Chileta 5 en causa Chile. Izquierda pesada 60. Direita 3, não cortar. Sobre esquerda 4. Sobre direita 3, fecha para 2,60. Sobre esquerda 6, sobre direita 6,60, direita 1, e virar esquerda 1 após saída. Direita 4 sobre alto, breve fecha. E cautela direita 1 descida. Direita 4 60. Cautela mantera direita no alto. Sobre esquerda 6 e direita 3 sobre alto com salto.